Nem tanto. Este é o armazém. Guardamos aqui nossa tecnologia superior. O que isso faz? Isso é um normalizador. Legal, legal, legal. E esse aqui? É... a cura do glitch da PIB. Espera. Beleza, seguindo. Este é o quarto da ambição. Um lugar pra relaxar. Ele criará a coisa que mais deseja. Local normal?